Muito bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Tudo bem? Bem-vindos mais uma vez a esse canal. Se você é novo aqui, já sabe o que tem que fazer. É só se inscrever, curtir, comentar. Hoje estou aqui mais uma vez com a Gra. E hoje eu vou trazer aqui alguns grupos novos pra Gra, que vocês estão pedindo o tempo inteiro. Tem dois grupos que eles querem muito que você conheça. São dois quartetos de mulheres. Uau. Só que eles são totalmente diferentes um do outro. A pegada, assim, completamente diferente. Eu acho que vai ser bem interessante. Ah, legal. Vou te apresentar, então, agora o Little Mix. Little Mix. É um grupo britânico, elas se formaram naquele X Factor. Foi o primeiro grupo que venceu o X Factor na vida, assim, porque até então sempre foi um artista solo. Elas se conheceram lá, cada uma foi tentar uma oportunidade solo. Eles viram que elas juntas ficariam, assim, legal. Uhum. Então eles juntaram elas foram tudo pra cantar solo. E não, vocês quatro vão fazer um grupo aqui. E foi dando certo, foram vencendo todas as etapas. E ganharam. Uau. São muito boas. Vou mostrar uma música primeiro que mostra a voz individual de cada uma. Tá. É uma música delas bem puxada. Tá. O tempo inteiro assim vai ser solo. Tá. Depois eu mostro um pouquinho de como elas harmonizam, como tá ficou bonito. Bom. Tá? Aqui é um vídeo super recente. Não vai ter essa moça, infelizmente. Ela saiu do grupo recentemente. Por questões, assim, de saúde. Sempre teve muito bullying com ela. E, tipo assim, é uma das vozes mais bonitas do grupo. Ah, que pena. Daí, mas depois eu mostro ela cantando também, que são bonitas, é super recente. Né? Lindas, todas. Nossa. E cantam muito. Esse que é o negócio. Imagina. We keep behind closed doors. Every time I see you, I die a little more. As the curtain falls, it'll never be enough. As you drive me to my house, I can't stop this entity running down. You and I both have died on the outside, where I can't be yours, you can't be mine. Glamour, né? Pois é. E essa é a Jade. A música em si, que você gosta sempre de saber, né, o que elas estão falando. Deixa eu já contar. Basicamente, elas estão contando sobre uma história de amor que é proibido. No refrão, elas vão cantar: por que eu não posso segurar as suas mãos? Tipo, porque a gente não pode se beijar na pista de dança. Eu queria que não fosse assim, né? Quem me dera se não fosse assim. Então, a gente vai. Na vida, a gente finge que a gente é amigo, mas no fundo, a gente tem um sentimento muito grande um pelo outro que não pode ser. Proibido. É proibido. Então, muita gente LGBT, a galera, assim, sabe, da causa, se identifica muito com a música. E pode qualquer um que se, né, tem um amor proibido aí, família, qualquer coisa, né? Quem não, já passou por isso. Pois é. Então, e é uma letra muito bem trabalhada. Eu joguei, assim, só por cima, mas são detalhes. E a voz dela é bem doce, né? Uhum. E você falando da música, eu tive essa sensação, assim, de uma coisa mais... De que tá contando uma história, porque eu não sei nada em inglês, uhum, você sabe, né? Sim. E de que tá me contando alguma história que é uma coisa triste. Sim. Uhum. Entre aspas. Ela conseguiu passar isso só... O próprio figurino, a própria postura. Uhum. Tá? Isso já tá me trazendo... Legal. Meio chorando, ó. Sim. Ela fala, nós temos um amor que ele é sem teto. Tipo, realmente fazendo referência de tipo um amor mendigo, sabe? Que não, não tem onde habitar, viver. Deixa eu fazer só uma colocação, Haldeman. Quando ela começa, você vê que a voz tá bem chorona, assim, bem chorosa, né? Que fala. Você pode perceber, assim, que tá diferente o timbre. Óbvio, porque tá numa região um pouquinho mais grave. Uhum. Né? Depois, na hora que ela sobe, aí ela vai mostrando mesmo. Uhum. Né? Sim. Legal. But I'll never show it on you. I feel
voz mais escura. Percebe que são três timbres. Essa moça e a primeira, elas têm os timbres mais agudos. Uhum. Mas essa é um timbre maior, a gente fala, né? Tem uma extensão, uma vibração maior do que a primeira. A primeira. Talvez seja o trecho que ela começou. Uhum. Porque começar sempre é muito complicado, né? Sim. Mas foi muito inteligente a colocação, porque colocou essa primeira para fazer e essa para ser a última. Uhum. Que aquela ali é o grave, né? Aquela voz mais que traz um acalanto. Ela tá mais conversando, é uma coisa mais assim. Uhum. E aí vem essa que vai subir. Eu acredito que vai ter novidade aí. Sim. Eu tô esperando. Praticamente a capela, se você for ver, né? Uhum. Porque não tem nada, um acompanhamento melódico, é tudo Sim. harmonizado. Os instrumentos estão, né, fazendo só os ataques, é uhum. difícil. No entanto, que essa música ela foi lançada assim, piano e, né, algumas cordas. Uhum. E daí depois elas gostaram muito da música, mas você sabe que isso não tem um apelo comercial, né? Não. Por ser uma música mais assim. Infelizmente, não tem. Eles ainda pegaram uma participação de um cantor que tava com muito sucesso na época e fizeram com uma batidona. Uhum. A música deu certo, só que elas só cantam essa música ao vivo assim. Porque sim. elas realmente gostam dessa versão. E é uma verdade, né? Elas, porque assim, mostra mesmo elas cantando. Sim. Quem canta mesmo, quem curte cantar, quem tem essa afinidade mesmo, gosta do menos, uhum, né? Sim. Quanto mais aparece a voz, mais ela pode mostrar o instrumento dela, uhum, né? Que exatamente. É a voz. Então ali ela tá cantando, nossa, é difícil, né? O que elas, as três, não tem, assim, eu gosto muito do timbre mais escuro, uhum. é mais agradável pra mim, eu sou apaixonada, uhum. né? Eu acho lindo, assim, e a forma como ela canta, mas é muito doce, é lindo, sensacional, né? Sim. Achei. O timbre mais escuro é da Liane, que ela tá falando, né? Que é da moreninha que tá isso, encostada, né? Isso, a voz dela é linda. Eu sou ótima pra nome. E um grave bonito, né? Bonito. Coloca e tira, né? É. Olha o tamanhozão da boca. Extremamente difícil, né? É porque, gente, assim, elas estão no grave,
elas vão, elas têm que jogar muita voz de peito, sim, e ao mesmo tempo elas também têm, sim, muita cabeça. Sim, né? Sim. É. Então elas brincam, eu gosto dessa música por isso, porque elas passam por todos os registros. E passam lindamente, uhum, né? Não deixa nenhuma falha, nem, sim, nada. Tem um vibrato muito gostoso de ouvir. Uhum. É bem gostoso, porque tem gente que exagera, né? Sim. Tem uns que dá uma enjoadinha, uhum, assim. Mas é na medida certa. Ai, amei esse final, então. Lindo, então, né? É. Aquele agudo, depois ela... É. E aí, como que chega nisso, gente? A capela. Uhum. Tem que ter muita segurança, né? Tem, muita, tem. Muita afinidade, né? Com a música que ela já tá cantando. Tem que dominar, né? Uhum. Isso é domínio, né? Sim. Da própria voz, né? Saber, exatamente, a nota e não... Não recuar, né? Não, top. Então é isso, gente. Little Mix apresentando pra Gra aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não se esqueça aí de dar mais sugestões. É um grupo que é um pouco difícil, porque a gravadora bloqueia muita coisa do YouTube. Então espero que a gente consiga colocar esses dois vídeos normais. Mas se vocês gostarem, quiserem mais, a gente pega ao vivo, que nunca dá problema. E você gosta de analisar ao vivo, né? Amo, ao vivo, melhor ainda. Porque aí é de verdade. Sim, né? Exatamente. Então é isso, gente. Nos vemos no próximo vídeo. Um beijo e tchau!